E aí, pessoal, tudo bem? Você quer melhorar seu pasto apícola? Quer alimentar suas abelhas de uma forma natural? Quer produzir mais pólen, mais néctar para o seu apiário? Eu vou te dar uma dica hoje que é muito bacana, que eu tenho experimentado e que o resultado é muito bacana mesmo, é muito rápido. Então, eu estou falando do nabo forrageiro, que também o pessoal usa para descompactar solo, mas no nosso caso é para melhorar o pasto apícola. Então, são essas pequenas sementinhas aqui, ó. E você vai colocá-las de molho na água por 24 horas. Então, você coloca aqui na água, deixa 24 horas, depois é só levar para o terreno. Então, gente, depois de 24 horas, eu faço pequena escavação aqui e as fileiras eu coloco separado mais ou menos 40, 50 centímetros. Eu coloco 2, 3 centímetros de profundidade para que não fique também muito fundo. Depois disso, é só espalhar a semente que vocês vão gostar do resultado. Então, a semente está aqui. Eu vou espalhando assim, sem colocar muito, nem pouco. Talvez algumas separado por centímetros umas das outras. Depois é só jogar um pouquinho de terra, que a natureza se encarrega do resto. Só vou terminar de plantar aqui a colher a outra fileira. Pronto. Tá plantado o nabo forrageiro. Depois de 60 dias. Olha que beleza que ficou isso aqui. Então, isso aqui você vai conseguir alimentar as suas abelhas, vai deixar o seu terreno, claro, mais lindo, mais bonito, e vai atrair insetos benéficos, borboletas lindas para o seu cantinho aí. Se gostou, dá aquele joinha, se inscreve no canal, que ajuda a gente a continuar produzindo e te levando esse tipo de conteúdo. Abraço, obrigado, até o próximo.